você vai fazer por 7 dias. Você sabe que não adianta de nada fazermos uma xícara de chá e acabou. Não, nós vamos fazer um tratamento medicinal no período de 7 dias. Você vai observar que a sua tosse seca vai reduzindo aos poucos. E se você agregar junto com esse chá medicinal uma alimentação equilibrada e saudável, à base de produtos naturais, evite de qualquer maneira salgadinhos, refrigerantes, produtos industrializados. Essa semana se dedique à sua saúde e dê uma atenção especial fazendo sopas, mingau de aveia, enfim, alimentos alho, acrescente o alho, a cebola na sua alimentação, que são alimentos super anti-inflamatórios que vão ajudar muito nesse processo de desinflamar e hidratar o sistema respiratório. Aqui